Ouça agora Presente Diário, o devocional de todos os que buscam a Deus. Hoje é 22 de fevereiro. O título de hoje é Melhor Decisão. Leitura bíblica, Rute, capítulo 1, do versículo 6 ao 22. Versículo-chave: O teu povo será o meu povo, e o teu Deus será o meu Deus. Rute, capítulo 1, parte D, do versículo 16. Talvez você já tenha lido o versículo destacado em algum convite de casamento. Realmente, é uma belíssima declaração de amor. Originalmente, no entanto, não estava na conversa de um casal, mas é algo que Ruth disse à sua sogra, Noemi. Nesse contexto, é uma afirmação que demonstra reconhecer que o Deus de Noemi merecia total entrega e lealdade. Até então, Ruth era uma estrangeira. Pior, uma moabita, povo desprezado pelos israelitas. Uma viúva sem recursos. Após a morte de seu marido, ela poderia ter seguido sua vida em sua terra, com sua família e seus deuses. No entanto, a leitura bíblica de hoje mostra que ela escolheu acompanhar a sogra a uma terra desconhecida, para morar com um povo que dificilmente a receberia bem. Por quê? A Bíblia não traz os detalhes, mas posso imaginar que os anos vividos como esposa de Malom mudaram sua mente. Seu povo cultuava um deus pagão, cuja adoração incluía sacrifícios humanos. Já o Deus de Noemi era diferente. Provavelmente Ruth desejava saber mais a respeito desse Deus invisível e poderoso. Assim, colocou uma pedra no seu passado. Isso nos faz lembrar da declaração de Paulo: As coisas antigas já passaram, eis que surgiram coisas novas. Está na segunda carta aos Coríntios, capítulo 5, versículo 17. Ruth deu mais importância ao Deus de Noemi do que à sua vida anterior. A isso poderíamos chamar de verdadeira fé. Os acontecimentos a seguir mostram-nos os resultados dessa decisão. Em Belém, casou-se com Boaz, um parente de seu falecido marido. Dessa união, nasceu Obed, que alegrou em muito a velhice de sua sogra. Mas o mais importante, Obed foi avô do rei Davi e antepassado do próprio Jesus. Assim, uma mulher que nem pertencia ao povo de Israel faz parte da lista dos ancestrais do Messias, registrada no primeiro capítulo do Evangelho de Mateus. E você, dá importância suficiente a Deus para incluí-lo em decisões e escolhas? Decisões baseadas na vontade de Deus são sempre as melhores. Você ouviu Presente Diário, o devocional de todos os que buscam a Deus. Acesse transmundial.org.br. Ajude a RTM a manter esse ministério. Faça já sua doação. Acesse transmundial.org.br/doe.